Atividade Física. Oferecimento Total Vida Policlínica. Quem cuida da saúde vive o melhor da vida. Movement, líder nacional em equipamentos fitness. A solução é nossa, o movimento é seu. Bom dia, Maíta. Bom dia, galera. Bora aproveitar esse sábado que tá top demais. Como é que tá essa quarentena? Muito parado? Chega, né? Já deu. Bora exercitar mais ainda o corpo. Chama agora quem tá aí pertinho de você parado, porque hoje o nosso treino vai ser em dupla. Chega! Vamos sacudir a casa inteira. Bora lá, galera! E como o nosso treininho vai ser em dupla, vou chamar minha amiga Camila, que tá sempre agarradinha comigo. Vem cá! Hoje é ela que vai sofrer com a gente. Nós vamos brincar de correr na lateral, tá? Eu vou para um lado e a Camila vai para o outro. Nós vamos correr na lateral, cruzando uma a outra, beleza? Vamos lá? 30 segundos, marca aí. Pronta, cá, bora. Por enquanto, em pé. Marcou 30 segundos aí? Deu os 30 segundos, encosta a mão no chão, vai. Ok? 30 segundos. Agora de frente com a outra. Vocês vão correr até o meio, de frente com a coleguinha. Chegou lá. Agachou, saltou e bate com a mão em cima. Fechou? Marca aí mais 30. Bora. Ok. Respira um pouquinho que nós vamos pro chão. Repita a sequência 3 vezes. Bora pro chão agora, gente. Trabalhar o abdômen, ok? Sua amiga, sua irmã, sua prima vai ficar de frente contigo. Entrelaça o pé. Uma com o pé pra dentro e outra pra fora. Gira o pé pra travar, ok? Vai te ajudar muito a subir, tá? Nesse abdominal. Nós vamos descer, subir e bater a mão uma na outra, ok? Eu falo que esse movimento é o high five. Vamos lá? Marca aí também, 30 segundos. 3 de 30. Bora. Ok? Agora vamos fazer um outro. Vamos lá. De novo. Pisando no pé. Deitou, cá. Joga o quadril um pouquinho mais pra baixo, cá. Aí. Encostou a mão. Conta aí 30 segundos pra sua coleguinha. E agora, a gente chegando no ponto finalzinho, eu quero mais 2 exercícios. Um a gente vai terminar de trabalhar o cardio, tá? E o outro a gente vai trabalhar perna e bumbum. Agachamento com isometria. Só que com a ajuda, coleguinha, que fica bem mais fácil, tá? Então, ó, mira um pontinho no chão. Mão, é como se você fosse encostar a mão no chão, ó. Perna pro lado, perna pro outro. E a mãozinha acompanha. Ok? E você vai só acelerar. Então marca aí 30 segundinhos, ok? Ó, vai. Marcou 30 segundos. Vira pra sua colega. Segura na mão dela. Vem um pouquinho mais pra cá, cá. Contrai o abdômen. Desce. Fica. 30 segundos linda e plena. Como é que tá vindo a quarentena, amor? Tá ótimo, né? Deu os 30 segundos? Levanta. Alivia a perna e repete 3 vezes, cada um 30 segundos. E respira plena e vá curtir o sábado, vá curtir a família, vá ser feliz. Gente, muito obrigada. Maíta, um beijo pra você. Até o próximo sábado. Tchau, tchau. Obrigada por mais essa participação, Cristiane. E olha só, você aí de casa que tem feito atividade física e tem que fazer cada vez mais, ok? Se você quiser adquirir algum aparelho ou algum acessório Movement, é só você acessar a loja online da Movement que você compra sem sair de casa, ok? Confira tudo aí no site.